Oi meninas, bom dia, tudo bem? Bom, eu vim gravar um vídeo pra vocês hoje que me pediram muito. Me pediram muito que foi você arrumar comigo pra pré-escola. Eu não faço esse ritual todo dia com. Tipo assim, eu. Agora que é o primeiro dia, eu vou passar lápis, rímel, mas ao decorrer do ano eu só vou passar o BB Cream mesmo, um rímel e é nóis. Então vamos lá, eu vou começar pelo BB Cream, eu vou usar esse aqui da Vult, que ele tem FPS 35. E eu gosto de passar com a esponjinha, só que eu vou passar com o pincel, porque de manhã agora, por exemplo, eu esqueci coloquei aqui, eu esqueci de molhar minha esponjinha. E eu coloquei o espelho aqui embaixo pra refletir na minha. Na minha cara. A luz pra ficar melhor. Ficar mais claro, ficar melhor. Deu um pouco certo, mas eu tenho que me maquiar pelo visor da câmera. Esse Se Arrume Comigo, Jet Ride With Me, não sei falar. Esse Se Arrume Comigo me pediram. A Sofia me pediu desde o ano passado. O ano foi passando, fui deixando e eu não fiz. Aí esse ano me pediram, muitas meninas me pediram, aí eu peguei e falei, vou fazer. Então, deixa eu olhar aqui no espelho. Ó, como se eu tiro o espelho. Se eu tiro o espelho, ó como é que fica a luz. Aí a gente volta o espelho e dá uma clareada. Esse BB Cream é muito bom porque ele uniformiza a pele, assim, sabe? E ele é da minha cor certinha. Só que eu tentei procurar ontem a cor e eu não achei, mas ele é muito bom. Ele custa uns 25, alguma coisa assim. E ele é muito bom. Aí eu vou pegar o meu corretivo da Ruby Rose. Eu vou usar esse aqui, liquidinho. Corretivo, gente, eu não passo, sério. Ao decorrer do ano, não vou passar. Mas vai ter dia que eu vou passar. Por exemplo, agora nas férias eu tô acordando muito tarde, agora eu acordei cedo. Fica aquela coisa, né? A olheira. Eu vou pegar com esse pincel aqui. Eu aplicava tudo com o dedo, gente, mas eu tava sujando, sabe? Sujando a roupa. Aí eu peguei e falei, gente, preciso fazer as coisas com um pincel, né? Já está na hora. Então, agora deve ser umas 6h20 por aí. Eu acordei quase 6h15. Eu levantei, né? Porque minha amiga me acordou 6 horas. Aí eu tinha colocado pra despertar 6h10. Gente, no final do ano passado, sério, eu entro 7 horas. Eu não tava passando nem maquiagem. Eu passava só o BB Cream, o rímel eu passava na escola. Eu acordava 20 para 7. Colocava minha roupa, escovava os dentes. Era 5 para 7 que eu tava saindo de casa. Sem brincadeira nenhuma. Porque eu tava muito cansada. Não sei por quê. Agora eu vou usar o meu pó, que é o da Vult, com esse pincel aqui. Ele é translúcido. E, gente, eu gostava bastante de passar pó em todo o rosto. Mas agora eu tô gostando. Fazer o seguinte, passar na testa um pouquinho assim. Na testa eu passo um pouquinho a mais porque eu acho ela muito oleosa, sabe? Mesmo passando um pouquinho a mais, ela fica oleosa muito rápido. Ela fica muito brilhosa. Então, eu passo aqui um pouquinho na testa, aqui no nariz, na T, né? Esse pó aqui tá. Quando ele tava bem cheio, ele caía bastante, mas agora ele não. Tá um pouco mais difícil. Passo aqui no bigodinho e só um pouquinho no olho. Pro corretivo não craquelar. Quando eu não passo corretivo, eu nem passo pó. Só na zona T mesmo. Antes eu passava no rosto todo. Eu gostava da pele bem mate, agora eu tô gostando de uma pele mais natural. Agora eu vou bater só um pouquinho assim, ó, pra cair bem pouquinho. Tá vendo? Nem aparece no pincel. E vou passar aqui, ó.
Só pra dar uma segurada. Bem pouquinho. Porque eu gosto da pele bem natural. Agora, gente, vocês podem passar sombra, uma sombrinha branca pra abrir o olho. Mas eu vou passar o rímel e o lápis. O lápis eu vou passar na linha d'água. Que nem deu pra vocês verem, né? Mas esse passo eu vou passar só de vez em quando. E o... Meu Deus. E o rímel. Esse aqui é da Pierre Pardon. E esse aqui é da Toque de Natureza. Eu não falei do corretivo, né? Esse aqui é da Ruby Rose. O meu na cor 01. L1. Esse corretivo aqui, gente, ele é tipo idêntico ao Naked da Ruby Rose, sabe? Agora vamos passar o rímel. Naked Skin da Ruby Rose, ele tem a mesma cobertura, a mesma duração. Por isso que eu comprei ele. Depois eu faço um vídeo, um lado com o outro. Olha uma borradinha aqui no lado. Eu gosto de uns cílios bem gigantes. Gente, eu nunca fui tão simples no primeiro dia de aula. Sério. Mas eu aprendi uma coisa. A não ficar usando as roupas tudo na escola. Como agora eu tô tirando bastante foto postando. Aí eu não. Eu não vou com blusinha nova, não. Agora a gente tira um pouco do rímel. Ai, minha sobrancelha. Eu ia pulando essa etapa. Ontem eu fui tirar minha sobrancelha. Aí a mulher não tava. E aí eu falei, putz, não vou tirar em casa, porque minha sobrancelha, desde o meu aniversário, gente, 7 meses, eu tô tirando em casa. Sério, sem brincadeira. Deixa eu pegar o lápis aqui. Eu estou tirando em casa. Vou usar esse lápis bem pequenininho aqui da Luiz Ance. Ele veio no kit que eu dei pra minha mãe. Só que pra desenhar, fica melhor do que a sombra em pó. Como ela tá muito cheia, minha sobrancelha, ó. Eu só vou arquear ela aqui em cima. Eu só sigo o contorninho dela mesmo. E aqui no começo só uma pintadinha de leves. É isso, parece que ela tá tipo super grossa, mas. Gente, isso aqui tá com zoom? Eu tô achando que tá muito perto. Ainda não tá com zoom. E eu esquentei a chapinha pra passar aqui na frente. Ontem eu fiz hidratação. Meu cabelo, gente, ele tá muito soltinho. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando os produtos que eu estou usando no meu cabelo. Gente, vocês pediram Rachel se arrume comigo, mas é isso. Eu vou sim. Aí eu esquentei a chapinha aqui. E vou passar aqui, ó. Na frente. Eu preciso levantar, né? Pra ver no espelho. Aí não vai dar pra passar com vocês. Passando aqui, o vídeo deve estar muito rápido, sério. 9 minutos, gente. Eu nunca fiz vídeo tão rápido. Mas eu não ia ficar colocando sombra. Porque eu não. Sabe? Não. Eu não gosto de maquiar pra ir pra escola. Eu faço isso aqui, que o BB Cream é essencial, né, gente? Por causa. Ou eu passo BB Cream, ou eu passo protetor da Adicus com cor. Ou eu passo aquele BB Cream da. Eu passava também aquele BB Cream da L'Oréal, mas eu passava bem pouquinho dele, que ele tem uma cobertura mais pesadinha. Na verdade, o BB Cream da L'Oréal
e o da Vult, eles cobrem, tipo, igual, assim, sabe? Eles uniformizam a pele igual, eles dão uma cobertura ótima. Só que o da Vult, ele aparenta ser mais leve, sabe? Quando você se olha no espelho, você... O da L'Oréal, ele é mais grossinho. Mas os dois cobrem igual, os dois são ótimos. A duração dos dois é incrível. E ainda com um pozinho pra assentar o corretivo, dura o dia inteiro. Não o dia inteiro, né, gente? Mas pelo menos de manhã dura muito. Então aqui, ó. Estou passando a chapinha. Tem dia que eu coloco uma tiarinha, tem dia que eu prendo, tem dia que eu, sabe? Mas a maioria dos dias eu vou com ele assim mesmo. Com ele solto. Então a gente passa a chapinha aqui. E meu olhinho de cabelo acabou. Eu tô umas 2 semanas sem olhinho. Pro cabelo. Vocês estão vendo alguma parte que tá sem passar? Ai, gente, não tem que mostrar mais. Por isso que eu estou enrolando. Por quê? Não é que eu estou enrolando. Por isso que eu estou mostrando fazer uma chapinha. Porque eu nunca achei que um tutorial ia ficar. Não é tutorial. Os arrumes comigo ia ficar tão rápido. Mas como eu falei, eu não ia ficar aqui passando sombra e blush. Sendo que eu vou tirar depois. Então não ia fazer sentido. Mas. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. De arrumar esse cabelo, né? Pelo amor de Deus. Vocês reclamam que eu mexo muito no cabelo. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Ah, o batom, como eu não tomo café em casa, tomo café na escola. Aí eu tô levando o gloss Coralix pra passar. Sabe? Bem fraquinho. Eu nem vou passar aqui porque eu chego lá, vou tomar café, então. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Um beijo, se inscreva no canal, clique em gostei e deixe. Eu tento não mexer no cabelo. E deixe sugestões de vídeos para eu estar fazendo para vocês. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!